En el último episodio de Beast War, una planta ya había olvidado lo bello que era este planeta hace tiempo. ¡Oh! ¡Gigatron! ¡Oh! ¡Socorro! Vete de aquí, Optimus. Yo me ocuparé de esto. Ni lo sueñes. Outras visitas, segunda parte. Nem lembrava mais como eram divertidas as descargas de Energion. Ah, sobrevivemos. Pelo menos a maioria de nós. Uma demonstração de poder. Direta e certeira. Gosto muito desses alienígenas. Se não tivéssemos sido alterados por aquela corrente de carga de quantas, seus amigos teriam nos prendido uma corrente de estase. Sim. Preciso discutir isso com eles. Nenhum movimento. Devem saber que estamos aqui. Aquela descarga sugou a energia deles. Precisamos agir agora antes que eles se recuperem. Cale-se, seu imbecil. Isto é crucial. É melhor você ouvi-lo, Megatron. Estou ocupado em proteger essa base alienígena, Primal. Mas terei tempo para você mais tarde. Ao ataque! O quê? Deles vai além do que você imagina. Você não poderá controlá-lo. Eu sou o poder. Oh, que droga! Parece que desta vez perdemos feio. Só perderemos se desistirmos. E eu não pretendo desistir. Eu odeio quando ele fala desse jeito. Chitor, Silverbolt. Tragam Rhinox e Dinobolt de volta à base. Quero que estejam ativados o mais rápido possível. Podemos remover essa teia? É difícil, mas não é impossível. E depois o que faremos? Megatron está lá dentro e, no momento, eu estou sem meu abridor de latas. É, pensaremos em alguma coisa. Vamos lá. Ah, ele disse pensaremos. Isso não é realmente o máximo. Reagiram à vossa presença. Nosso modo animal despista seus afiadores. Cansei de me esconder. Megatron, aterrorizar.